ele é minha cara, pode falar. Não é não. Doutor olha pra ele e já falou assim, gente, é a cara do pai. É a cara do pai. Tem nada da mãe. Aconteça coisas boas. Nossa semana já começou muito abençoada por aqui. Ontem foi um dia incrível, como vocês acompanharam aí. Nasceu o príncipe Miguel. Foi tão emocionante, gente. Quem ainda não viu, vão lá no Instagram do Carlinhos ver, porque tá a coisa mais linda do mundo. Todo mundo se emocionou. E ele é perfeito. Pensa numa criança perfeita. Nossa senhora. Chega de vontade de ter um neném, entendeu? Mas já passou. Por enquanto, eu vou aproveitando os meus sobrinhos, né? Mano, olha como eu acordo, velho. Por que que o Carlinhos faz isso com a gente? Ah, não. Que stories é esse, Carlinhos de Deus? Que lindo.